Balança tudo, filho. A chacoalhada que ele dá. Nossa, levou o gol ainda. Ó, comprou e tudo. Vai, filho. Me apresenta no borrachão aí. Agora foi. Era? Não. Ah, porra, da esquerda tá forte, hein? Vamos ver quanto? 147,87 contra 93. Nossa. Vai virar, ó. Essa foi difícil. Nossa. Essa bem aqui. Olha o tempo dele lá. 140. A cupê ali, ó. Muito alto na meia aqui, ó. Nossa, que couro. Nossa. Todos são dessa gruda muito esse carro. Ó. Só fumaça. Nossa. Mal um pouco dá pra dormir no tempo de reação dos caras. Mariais, Mariazana da boa. Nossa. 1.0 vezes 2.4, essa maré aí? É, certeza. Vamos ver. Maré vai sair com tudo, vamos ver. Tá forte. Tá na frente. Ah, aí. Tchau, obrigado. Tá, pô, vai passar. Passou, passou. Passou. Lotado o bagulho, vai ser louco. E aí, rapaziada, quem que leva? Golzinho GTS, turbão da maldade, o Voyaginho maldade também. Ó, o gol não vai nem aquecer, vamos ver o que vai dar.
Já era, golzão levou. Eita porra! Terceirona. Golzinho tá monstro, hein? Cê é louco. Vai lá, faz uma bonitinha, faz um burnout bonitinho pra nós ver, vai. Não vai fazer mesmo? Ô louco. Eita porra. M2 vai levar. Já era, tomou. Tomou já. Nossa, 859 contra 93, 129. Vamos lá, vamos ver quem que vai puxar. Aí. Tempo de reação. Já era. Vitinho engoliu marcha. Nossa, 98, 9 forjada, 550 roda. Isso aqui o bagulho tá louco. Dá Nossa, esse pega vai ser louco. Eita porra. Douglas. Douglasinho, estágio 2, só a 3. Irmão do Júnior Lopes, tá, rapaziada, ali. Vamos ver quanto que vai dar puxando aqui. Vai sair lixando, ó. Tomou lá 3. É isso, rapaziada, ficando mais um vídeo aqui. Espero que vocês tenham gostado. Eu falei pouco esses vídeos, mas foi principalmente para poder vocês escutarem o ronco dos carros, entender também o que estava acontecendo, né? Porque até então o próprio cara da Área 43 estava explicando bastante coisa, né? Então é interessante pra vocês, né, rapaziada, e entender isso também. Fechou? Então é isso, rapaziada. Logo tem mais conteúdo. E aí, estamos juntos.